Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou estar trazendo aí para vocês esse bananal lindo aí, né? Aqui na região aqui do Caroebe, né? Município de Caroebe. Esse bananal aí é do seu Zé, né? Mais conhecido aqui popularmente como Zé do Galdino, né? E como eu estou em falta, né, com vídeos para vocês. Mas vai vir muitas novidades por aí, tá bom? Eu tô trazendo para vocês aí, mostrando aí, né? Fiz essas imagens, esse vídeo aí com um drone para mostrar por cima, né? Já tem vídeo aqui no canal desse bananal. É o maior bananal aqui da região sul aqui de Roraima, né? E agora eu tô trazendo para vocês a visão geral de cima. Como é lindo, né? E muitas nascentes no meio aí, ó, é o que deixa, né, mais reforçado aí, né, essa linda plantação. Aí deve ter em torno mais ou menos de quase 100 mil pés de banana, né? Não tenho essa informação direito, mas é para ser mais ou menos isso. Esse bananal é todo irrigado, viu? Bem, bem tratado mesmo, bem cuidado. Uma coisa muito linda de se ver mesmo. A gente anda por aí, sabe, de carro, tranquilo assim, tudo limpinho, tudo bem trabalhado mesmo. Vou deixar vocês aí curtir essas belas imagens, tá? Espero que vocês gostem. Desde já, pessoal, peço que vocês deixem aquele like maravilhoso, né? E que Deus abençoe cada um de vocês. Vou deixar vocês curtir aí, tá bom? E muito obrigada a todos que acompanhar até o final, tá ok?